frente. Ele morrendo aí pra não sei quem aí, ó. Ah. Portal mesmo. Bora, pega a frente aí, vambora fazer isso aí. Facebook status. Não sofre esse rapaz aqui, meu outro é muito rápido. Sofre, jogou. Glacial, Balaú, Fica. Glacial, Balaú, Fica. E. Aron, Strike. E Sweet Shot. Tudo assim, ó. Pra que animação? Pra que animação? A animação foi o jogo demora mais, velho. Tem que jogar assim sem animação, velho. Percebe que a mata é massa, né, velho? Ó, ó o ferro. Pô, o ferro não. É, o cara usando é maneiro. Facebook, status.